Justiça, na minha concepção, é uma dessas palavras que tem mais valor do que sentido, parafraseando aí o filósofo francês Paul Valéry. A justiça ela está tratada já na Bíblia. Na Bíblia ela tinha um conceito de bem e mal, era justo aquele que consagrava o bem. Os filósofos todos gregos trataram da justiça e aí sempre conectados à ideia de liberdade, de felicidade. A justiça, na verdade, é tudo isso. Ela é a paz social que se revela por esse sentimento de liberdade, por esse sentimento de felicidade e de caminho do bem. E no Brasil, os juízes brasileiros, pela nossa Constituição, são os maiores responsáveis pela entrega de justiça à sociedade brasileira. Muitos perguntam qual a relação da justiça com a democracia. Eu costumo dizer que a justiça ela é o pilar mais forte do Estado Democrático de Direito, porque todos os direitos sociais, todos os princípios de igualdade precisam estar sempre balizados por uma ação da justiça. Quando esses direitos são violados, quando eles são colocados em xeque, a justiça chega para esse equilíbrio. Então, na sociedade brasileira também, a justiça representa não só a força da democracia brasileira, como o equilíbrio dessa democracia, de uma democracia fortalecida, de uma democracia que é vanguardista. Nós somos uma democracia jovem, mas que tem a ação do poder judiciário nesse equilíbrio permanente, entregando à sociedade brasileira esse sentimento de pacificação, de igualdade.